Olá, vem junto comigo. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é sexta-feira, minha gente, 5 de abril de 2019. Você participa aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp. A gente coloca o número aqui na sua tela para você mandar fotos, imagens aí do seu bairro, os problemas, as situações. Envie aqui para a nossa Central de Jornalismo. Vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias, dá um joinha, curta aí, ó, e também o sininho, para que você possa sempre receber as notificações dos novos vídeos postados aqui na nossa, né, no nosso canal. Bom, começando com prestação de serviço e muito cuidado com a dengue, né? Os prontos-socorros lotados, pessoas que vão lá com febre, sintomas da dengue. Veja só, Santa Bárbara do Oeste registrou aumento no número de casos positivos de dengue. É, ó, nos últimos dias. Então, um alerta aí para nossa população. Até o dia 31 de março, eram 22 casos positivos e 174 suspeitos. Porém, agora, são somados 39 casos positivos. A Secretaria Municipal de Saúde reuniu nesta semana, na terça-feira, representantes de vários setores da administração municipal para definir um cronograma de ações para, né, que possam ser intensificadas no combate do mosquito Aedes aegypti, o transmissor da dengue, zika vírus e também do chikungunya. E nós, né, como população, também deve, é claro, não deixar aí os vasinhos com água expostos, né, pneus também. Muito cuidado, porque nós, cidadãos, tem que fazer também a nossa parte aí para que esse mosquito não se prolifere. Coloca a imagem dessa pessoa aqui, ó, no nosso telão. Veja só. O travesti Giovanni Gonçalves Teixeira foi condenado a 14 anos de prisão por ter matado a facadas o servente Anderson Fábio Cardoso em 2017. Agora, enche a tela pra gente. Olha, isso aconteceu na Rua do Trigo, no Jardim Pérola, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Os dois tinham um relacionamento amoroso e moravam juntos quando aconteceu o crime. Anderson Fábio Cardoso, de 41 anos, foi morto a golpes de faca no dia 15 de novembro de 2017 por Giovanni. Então, portanto, nesta semana, o Giovanni Gonçalves Teixeira, que você vê nas imagens aí, ó, foi condenado a 14 anos de prisão por ter matado Anderson Fábio Cardoso. Olha, agora você vai acompanhar uma reportagem especial que a TV SB Notícias fez. Eu fui lá no bairro Cruzeiro do Sul, junto com a nossa equipe de jornalismo. Moradores denunciaram o abandono do imóvel onde funcionava a base da Guarda Municipal de Santa Bárbara do Oeste. Veja só, lá no bairro Cruzeiro do Sul, imagens mostram que o terreno estava tomado de mato. Semana passada a prefeitura foi lá, fez a roçagem, depois que, né, a televisão, a imprensa foi até lá. Olha, agora não é só a capinação, o corte do mato que os moradores querem. Eles querem saber qual será o destino daquela área onde está o seu, o meu, o nosso dinheiro público. Nós fomos lá e falamos com os moradores. Eu estou chegando aqui na sede da Guarda Municipal de Santa Bárbara do Oeste, sede essa desativada e abandonada. Por exemplo, se você quiser entrar aqui, você entra à vontade, porque não tem o portão aqui, ó. O portão foi totalmente arrancado, né? Levaram esse portão aqui da sede e a gente entra. A gente percebe, claro, que a prefeitura na semana passada veio fazer a roçagem aqui da grama, do mato, mas o que os moradores aqui, eles reivindicam é o destino, né? O que isso é, como que pode ser feito, trazido como benefício aqui para os moradores do bairro Cruzeiro do Sul. Olha só, você vê, ali tem um campo que foi totalmente desativado, tem o alambrado ali, ó.
podemos puxar bem a imagem ali na, bem no cantinho, tá vendo? Aquela quina, né? O muro está totalmente já destruído. É algo que poderia aí a população, os moradores aqui do Cruzeiro do Sul ou outra secretaria estarem aproveitando essa área que hoje é da prefeitura, é do município aqui de Santa Bárbara do Oeste. Está abandonada já há mais de 3 anos. Um descaso muito grande com a população, né? Eu acredito que poderia ser feito alguma coisa voltado para o adolescente, até mesmo para as crianças. Um centro esportivo, poderiam muito bem ativar essa piscina que eles desativaram, ou então, se o gasto é muito grande, um parquinho que seja simples, né, para as crianças, porque as crianças aqui, a maioria, os pais ficam em bar bebendo, não tem tempo para os seus filhos. Hoje em dia, deixa um celular na mão de uma criança, aquilo é diversão para eles. Antigamente nós tínhamos diversão, hoje em dia as crianças não têm, né? E aqui no bairro, a carência das crianças é muito grande. Janelas já foram levadas aqui da sede da guarda do Cruzeiro do Sul, e você vê aqui, ó, este vaso sanitário que está quebrado. O perigo das crianças virem aqui e até se machucarem, uma vez que o portão de entrada foi levado aqui da sede. E entra quem quiser. Essa área aqui, já que a guarda não quer, então poderia então fazer aqui uma escola, né? Que, que já tem a creche do lado, né? E que o município vá até o 5º ano. Então faça aqui então uma escola para o 5º ano, né? Então não pode deixar uma área abandonada, e sendo que a população paga impostos, né? Então temos que fazer alguma coisa para fazer com que a população tenha o mínimo necessário, né? Pelo menos uma escola adequada, um parque adequado. E é isso, né? Fazer com que não deixar abandonado. Então, já que eu tenho uma coisa e não quero, como a guarda tem e não quer, então dá um destino nisso, né? E a prefeitura precisa cuidar melhor para o Cruzeiro, que está bem abandonado. Aqui, se tem um mato, você tem que pedir, né? Então não é assim, eu acho que não é assim. Por se tem, nós temos o nosso município fiscalização, nós temos FOP, temos tudo. Por quê? Então, se nós temos todo esse, que é o povo que paga, não precisa o povo ir correr atrás. Se tem uns representantes, é eles que têm que ir e ver no bairro o que está acontecendo, o que precisa ser melhorado. Se for para nós correr atrás de tudo, então não precisa ter muitos órgãos no município recebendo dinheiro do poder. Tá aí, né? Olha, o imóvel sem grade, morador de rua já por lá, o que deixa ainda mais preocupados, né, os vizinhos inseguros, né, com a falta de segurança. Agora, em nota, a Secretaria de Segurança, Trânsito e Defesa Civil afirmou que a limpeza no local foi realizada. Agora, os serviços, né, serão retomados. Agora, e o destino? Será que a prefeitura, que o município de Santa Bárbara do Oeste vai fazer com aquela área? Imagina só, né? Tem uma creche ali do lado. Gente, aquele local deve ser cuidado, destinado, né, ao bem da comunidade ali, né, do Cruzeiro do Sul. Porque abandonado daquele jeito não dá. Você viu aí nas imagens? Já tem gente morando lá. Já tem gente já alojado neste local, da antiga base da Guarda Municipal de Santa Bárbara do Oeste. Bom, se você tiver alguma reclamação aí da sua rua, do seu bairro, envie aqui. Pode mandar um vídeo também para o nosso WhatsApp. Vamos colocar de novo aqui na tela. E eu quero agradecer o seu carinho. E continue se inscrevendo aqui no nosso canal, canal da TV SB Notícias. Eu vou ficando por aqui, para você um ótimo final de semana. Encontro marcado na segunda-feira. Tchau, pessoal. Até lá.